Primeiro sintoma de um casamento no modo avião. Os dois ficam sem tempo pra nada, principalmente sem tempo a dois. Uau! Primeiro sintoma, tem tempo a dois. O casal fica sem tempo pra nada, nem pras coisas de si mesmo, muito menos pras coisas do casal. E a outra, sempre estão cansados. São tantas tarefas que a gente se envolve nesse mundo, para aqueles que frequentam a igreja, fora da igreja tem o trabalho, tem as crianças, tem os adolescentes, que você acaba consumindo e está sempre cansado para fazer qualquer coisa a dois. Uma outra característica que acontece muito, principalmente nos dias de hoje, na correria, estão sempre irritados, né? Tudo fica nervoso, não pode um dirigir a palavra pro outro que já sai faísca, aquela briga, aquela confusão. Nenhum dos dois tem